mãe. Aqui. Nada demais aqui, tá? Tudo bem? Vou passar. Ele não descartou o resultado da biopedância. Mas como a biopedância tem todo aquele parâmetro de hidratação, alimentação, tá, dormiu bem, não dormiu bem, e assim vai, ele pegou os dois resultados, colocou dentro da forma e tirou os erros, e fica aqui o resultado certo. Os eletrodos, né? Coloca na mão, você fica deitado e passa a corrente pelo corpo, e essa corrente entre a gordura e a água sai a porcentagem.